Fala aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez aqui com vocês mais um conteúdo muito top, mais um script muito legal para esse jogo aqui que se chama Jailbreak, beleza? E bom rapaziada, hoje me trouxe um auto hobby muito incrível, super interessante. E se você é novo no canal, já se inscreve, deixa o likezão aí para ajudar o canal, beleza? Eu também quero deixar aí um grande abraço para os membros do canal, Pedro Henrique, Leonzinho, Pedrox, Wizzy, Corey e William, beleza? Se você não é membro, recomendo ser, vale super a pena dar uma conferida, fechou? Mas bom, rapaziada, bora então conhecer esse script muito bom e eu vou estar explicando completinho pra vocês, ok? A gente já tá com 25k, essa minha conta é uma conta secundária, eu tava só com 200 de money na hora que eu entrei. E pra provar pra vocês, eu tô com 25.400 que eu consegui aí com o script. E aí o time lapse, né, que é o tempo que passou com o auto hobby ativo, é de 10 minutos, então faz 10 minutos e em 10 minutos eu consegui 25k, muito bom, muito interessante, né? E como é que funciona? Seguinte, vai abrir desse jeito o script, e aí, né, é só a gente ativar o auto hobby. Aqui em Store States a gente tem aí, né, quais opções a gente tem para ir, a gente pode ir pro cassino, donut, agora a gente tá indo pro cassino, então muito bom. A gente tem a joalheria também aberta, gas station, mas essas outras opções, rapaziada, dessas lojinhas pequenas, por exemplo, Donut, Passenger Train, posto de gasolina, isso aí a gente só vai quando não tem nenhuma outra lojinha grande pra gente fazer, né? Por exemplo, cassino, joalheria, banco. Se não tiver nenhuma dessas opções pra gente fazer, a gente vai pra essas lojinhas pequenas, fazer essas missõezinhas pequenas, pra não ficar sem ganhar o nosso dinheirinho, né, rapaziada? Então, muito incrível. Aqui a gente tem a Star Toggles, né? Eu deixo tudo ativado, porque sempre vai ter algum lugar pra gente ir. Se caso você não quiser ir, por exemplo, para o banco, você desativa banco e aí você não vai para o banco, beleza? Bom, aqui a gente tem aí Jailbreaker Discord, beleza? Que é o script, né? Os créditos aí para eles. E aqui a gente tem um aviso muito importante que diz: Please do not use this valuable account. Ou seja, não use uma conta valiosa. Até então, estou usando minha conta secundária. Ah, mas eu tô usando minha conta secundária, depois o dinheiro vai ficar aqui. Não, rapaziada, depois vocês pedem pro amigo, beleza? Ou arruma outro celular só pra dropar o cash. Vocês dropam o cash, pega com sua conta principal e pronto. Muito simples. E outra coisa também que super vale a pena, rapaziada, que eu até vou ir atrás disso, é a gente conseguir desbloquear aí, né, os níveis da nossa bag, da nossa aí mochila. Por quê? Porque se a gente tiver uma mochila melhor, a gente vai conseguir mais money, entendeu? Então isso é muito interessante. E bom, o script não tem muito o que dizer. Aqui a gente tem a aba de créditos também. E aqui a gente tem aí o créditos para os criadores, né? Que é o Min Was Taken. Então aí, todos os créditos para ele. E a gente minimiza e maximiza com Right Shift. E bom, rapaziada, muito interessante. O banco eu creio que é o mais difícil de fazer. E o que acontece se entrar algum policial e a gente começar a se atacar? Bom, a hora que a nossa vida estiver bem baixinha, ele automaticamente, antes de encher a bag, ele já cancela aí o auto hobby, beleza? E sai com o dinheiro que você tem. Então, tipo assim, tá o policial lá tá me atirando, vem cá, tá me dando tiro. Ou tem alguém aqui me dando soco. Antes de eu encher a bag, tipo, com um, pode ser com qualquer valor, a gente já sai do banco pra gente não morrer com o dinheiro, beleza? Por exemplo, ó, a polícia acabou de entrar aqui. Ela vai topar com quem saindo? Ela vai topar com nós saindo, rapaziada. O cara não vai nem entender nada. Olha lá, o cara não vai entender nada. A gente já viu que tinha polícia, a gente já saiu com o dinheiro. Então, muito interessante, né? E aí, outra coisa muito legal é esses drop de cash, né? Tipo assim, esses spin cash que a gente consegue quando a gente completa uma missão. Então, é muito bom. Agora a gente vai vir aqui no museu. Vamos pegar aí alguma coisa até encher a mochila. Deixa eu ver. Deu certo, conseguiu aí os 5k e a gente vai levar o money embora. Se por acaso, na hora que a gente vai indo embora, o power plant estiver aberto e a gente conseguir pegar o urânio, a gente já sai com os dois dinheiros. A gente sai com o dinheiro da mochila e com o urânio nas costas também, beleza? E em uma missão a gente consegue 10k. Então é muito importante a gente saber disso e é muito interessante também. Bom, eu já tô com um bounty aí de 6k. Se não me engano, eu já sou aí o que mais tá sendo procurado agora. E se alguém quiser me dar o passe de presente, beleza? Eu vou ficar muito agradecido. Só colocar meu nome aí na barrinha aqui, beleza? E vocês vão estar achando ele aí em outros vídeos. Mas então, rapaziada, muito interessante. Aqui em Money, onde a gente pode dropar o cash, beleza? E a gente tá agora com 38k. 38k aqui, rapaziada, é mais de 300 Robux, então muito interessante. Mas bom, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal, deixa o likezão pra ajudar o canal, beleza? Agora a gente foi pra joalheria, muito bom. Dá uma conferida aí nos benefícios de ser membro do canal, que vale muito a pena. E deixa nos comentários o que você achou do script. Eu vou estar dando um coraçãozinho pro comentário de todo mundo, beleza? Mas enfim, muito obrigado se você assistiu até aqui. Eu espero que você tenha gostado, espero ter ajudado você. Um grande abraço e falou.